o meme que virou a expectativa e a realidade. Olha isso, gente. Essa era a expectativa, olha. Falou, dengue aqui não. Essa foi a que o outro disse, dengue do Suriname invadindo o Brasil depois desse vexame. É o que rolou na internet. Pamonha, medo, pamonha, pamonha. É o carro da pamonha. Vai, pamonha, franqueza. Gostosa. Quentinha. Com cobre, compro de ombro, compro metal. Geladeira velha é o carro do ferro velho.